A liberdade de imprensa é um preceito constitucional. O sigilo da fonte é um preceito constitucional. E para garantir esse sigilo, nós precisamos de um critério de acesso a quem exerce essa profissão. Né? Hoje nós temos a emissão indiscriminada de registros profissionais, inclusive detectamos na FENAGE a emissão de registros até para menores de idade. Né? Então nós precisamos ter um critério de acesso a essa profissão e que, no nosso entender, hoje só vai ser possível se aprovarmos uma proposta de emenda constitucional que está parada na Câmara dos Deputados. Já foi aprovada no Senado por ampla maioria de votos em 2012, mas ela segue parada no Senado. Além do diploma como critério de acesso, a gente também precisa de uma atualização da nossa regulamentação profissional. O último decreto-lei é de 1979 e várias outras funções foram incorporadas ao jornalismo a partir do uso da internet comercial, a partir agora dessas novas ferramentas tecnológicas, não de produção, mas digamos de escoamento da produção jornalística. E também acho que a gente tem como pauta de valorização a criação de um Conselho Federal de Jornalistas. Nós somos das poucas categorias, talvez a única de nível superior, que não temos um conselho de classe, né, para primar pelo exercício ético dessa profissão que é tão cara à sociedade. E por fim, e não menos importante, a FENAGE tem uma pauta também muito consistente de valorização do jornalismo, que diz respeito à sustentabilidade, né? Todos nós acompanhamos diariamente a chamada crise do modelo de negócios do jornalismo, que passou a vigorar também muito em conjunto com uma crise de credibilidade, né? E hoje as empresas jornalísticas, todas de diversos portes, elas enfrentam uma concorrência bastante predatória das plataformas digitais. As plataformas passaram a absorver a maior parte, né, dos anúncios. Por quê? Porque trabalham com anúncios direcionados, né, com a questão dos dados das pessoas. E as grandes empresas, médias e pequenas, viram a sua fonte principal de receita minguar.